No universo da jardinagem, as suculentas se destacam como uma escolha popular devido à sua beleza, diversidade e facilidade de cuidado. Essas plantas, conhecidas por suas folhas carnudas e capacidade de armazenar água, são ideais para jardineiros de todos os níveis de experiência. Vamos explorar as suculentas fascinantes, desde suas características únicas até dicas práticas de plantio, cuidados e adubação. Agave Agaves são suculentas dramáticas, com folhas pontiagudas e textura rígida. Elas prosperam em pleno sol e solo arenoso. Regue profundamente e espere o solo secar completamente antes de regar novamente. Durante a estação de crescimento, adube mensalmente com um fertilizante equilibrado. Sempervivum. Sempervivums, também conhecidos como sempre-vivas ou barbas de Júpiter. Formam rosetas compactas de folhas carnudas. Elas preferem luz solar direta parcial e solo bem drenado. Regue moderadamente e permita que o solo seque entre as regas. Adube a cada dois meses durante a estação de crescimento com um fertilizante diluído. Continue a explorar essas suculentas fascinantes, experimentando com diferentes variedades e arranjos para criar um jardim de suculentas exuberante e diversificado. Com os cuidados certos e um toque de criatividade, suas suculentas irão prosperar e proporcionar beleza por muito tempo.